Exercendo o papel da Câmara de Cuiabá, que é de fiscalizar o Poder Executivo, o vereador Abílio Júnior esteve nesta sexta-feira com a sua equipe de gabinete na região central da cidade, atendendo à demanda de reclamações feitas por usuários do transporte público e demais transeuntes. A gente está reclamando que está gastando muito dinheiro com essas estações e não tem resultados práticos em acessibilidade. Faixa de pedestre, calçadas, os pontos de ônibus do entorno estão destruídos, o cadeirante tem dificuldade de travessia, o idoso tem dificuldade de travessia e nós precisamos de pontos de ônibus com mais acessibilidade. Moradora do bairro Tijucal, em Cuiabá, a aposentada Elba de Carvalho, que depende do transporte público, diz que enfrenta essa dificuldade diariamente para se deslocar da região por conta das condições de acessibilidade. A acessibilidade para se andar em Cuiabá, não só aqui para perto da Bispo, mas em todo Cuiabá, mesmo depois da Copa, né, que era para ter feito alguma coisa, as calçadas são péssimas. Eu sou uma pessoa que tem osteoporose grave, já tenho duas fraturas, uma por uma queda na 13, enfiei o pé num buraco e caí. Há 2 meses, um desnível na calçada fez o também aposentado Geso da Silva sofrer uma queda. Desde então, passou a sofrer com dores na lombar e nas pernas. O problema maior é que é a calçada. Não é só eu que caio, não. É várias pessoas que caem aqui nas calçadas aqui. Conta pra gente como que foi. Eu ia indo e fui olhar de lado assim, não olhei no chão, caí. Deu sentar, eu dói aqui atrás, dói a perna. Com o objetivo de transformar essa realidade da população, o vereador, que é arquiteto e urbanista de formação, apresentou os problemas observados para uma equipe técnica da Secretaria de Mobilidade Urbana no local e vai se reunir na próxima semana com o secretário da pasta, Antenor Figueiredo, para buscar as possíveis melhorias de trânsito e acessibilidade para a região. Nós vamos encaminhar uma série de recomendações para a Prefeitura de Cuiabá: alargamento de calçadas, nivelamento de calçadas, acessibilidade, faixa de pedestre e recuperação de pontos de ônibus do entorno.